Aí, rapaziada, finalizei o serviço da bota. Troca do solado. Olha só. Solado aqui é bacana, solado bom. Solado bem estradeiro. Olha só as travas dele, ó. Solado bacana. E tá aí. O serviço está concluído. É, eu não sei se a cliente vai querer fazer alguma revitalização nesse couro. Inclusive com algumas marcas do antigo solado. Ó. Não sei se ela vai querer fazer alguma revitalização, mas em si, só uma hidrataçãozinha básica aqui já resolve a situação. Então, tá aí. O serviço da bota está concluído. Uma dica para quem quer aprender a fazer a troca do solado. Certo? Lembrando que nesse caso eu tive que colocar uma entressola, tá? Que essa bota tinha uma entressola no antigo solado, mas se desmanchou. Então tivemos que colocar uma entressola nesse solado aí. Por isso que eu comprei um solado já um pouco fundo. Porque eu pude colocar 3 mm, quase 4 mm de entressola nessa bota. Beleza? Dica rápida do canal Sapataria Sergipana. Lembrando que toda vez que for fazer serviço de bota, tem que colar e costurar. Serviços de bota tem que ser colado e costurado, tá bom?